E vamos para mais uma notícia aqui do canal Fofocando de Tudo. Eita, gente, que Sara e Ricardo trocaram muitas carícias e movimentaram o edredom após a festa. E foi logo pela manhã, viu? O casal ficaram ali se beijando e trocando muitas carícias antes de dormir. O clima ficou bem quente entre os dois. Eles foram dormir, né, pela manhã desta quinta-feira e foi lá no quarto fundo do mar. Sara e Ricardo deitaram juntos na mesma cama de casal para dormir juntos. E aí eles se cobriram o rosto dos dois e só deu para perceber movimentos no edredom. E também eles ficaram trocando ali beijos e carícias. E durante a festa também o clima ficou bem quente entre os dois. E aí eles aproveitaram, né, quando a festa acabou, para dormir juntos e fazer aí brincadeirinhas bobas e gostosas debaixo do edredom. O clima ficou bem quente entre eles, viu? E aí, o que é que vocês acham desse casal? Gostam deles dois juntos? Deixa aqui no comentário a opinião. E até a próxima notícia. Essa foi mais uma notícia do canal Fofocando de Tudo. E aí, gente, o que vocês acharam dessa notícia? Deixa aí a opinião de vocês num comentário. Deixa aquele like e ativa o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos e ficar por dentro de todas as notícias dos famosos. E até a próxima. Tchau!